Então, na verdade, aquela placa é uma órtese. O que é isso? Ela é como se fosse uma tipóia quando você quebra um braço. Tá? Ela ajuda, não resolve, mas ela ajuda enquanto você está utilizando. Se você para de utilizar, ela para de funcionar. O que teria que ver em relação ao bruxismo? Alguns outros tipos de aparelho, tá? Para treinar a tua capacidade muscular, né? A tua função mastigatória e função muscular facial. E além disso, ver como está magnésio, vitamina D, fazer lavagem nasal, enfim, higiene do sono. Tem bastante coisa aí que dá para trabalhar para melhorando aos pouquinhos e no final das contas melhorar bastante, tá? Então tudo isso tem que ser avaliado para melhorar um aspecto global aí do teu caso.